Olá, alunos. Então, essa é a explicação da nossa aula prática sobre as planárias, né? A gente viu na no nossa unidade 3 que as planárias são animais achatados, são animais, então, que têm uma cefalização, são os primeiros animais bilaterais, elas têm uma cefalização. E como vocês podem observar no vídeo, a gente consegue enxergar os ocelos dela, então, são órgãos fotorreceptores, ainda os primórdios de um olho, né? Ainda não forma a imagem, mas percebe luz. Percebe a direção da luz, né? Percebe claro, escuro, percebe intensidade de luz e a direção dessa luz. Esses animais, eles tendem a ser de atividades noturnas. Então a gente diz que eles também são fotofóbicos, eles não gostam de luz. Então quando a gente coloca eles no foco da imagem na nossa lupa, ela está iluminada por uma condição da gente poder enxergar, e elas tendem a fugir dessa luz. Então elas estão sempre escapando da gente e a gente sempre correndo a placa de Petri, né? Embaixo da lupa, tentando conseguir as melhores imagens. Outra coisa que a gente consegue observar em algumas dessas imagens é a protrusão do esôfago dessa planária, ou seja, ela está evertendo o esôfago de uma forma que ela possa se alimentar, né? Ela não tem um trato digestivo incompleto, então ela projeta uma parte do seu intestino, do seu esôfago, na verdade, para fora e secreta enzimas ali, começa o processo de digestão extracorpórea e depois ela vai ingerindo a alimentação. Essa era a nossa aula prática de planárias. Muito obrigado e até a próxima.